Bem-vinda, bem-vindo, que alegria com você, receita do padre, mesa pronta, fogo subindo para o céu e você ao redor deste fogão, desta mesa conosco, sábado de manhã, alegria demais conversar com você, celebrar com você a graça da vida preciosa que nesta semana foi muito intensa em mais uma etapa do nosso Soborô. Mas antes de falar para você das surpresas hoje, das receitas, vamos rezar, falar com o Pai Eterno. Divino Pai Eterno, bendito seja o nome do Senhor, louvado seja o Senhor por todas as bênçãos e graças que recebemos nesta vida, a vida de todas as mulheres e homens que trabalham a terra, preparam os alimentos que chegam às nossas mesas. Bendito seja, Senhor Deus, pelas mulheres e homens da cidade que preparam, comercializam, vendem e fazem a gente ter acesso a esses bens tão importantes, o alimento de cada dia. Abençoa, Pai, que não falte pão na mesa de nenhuma família deste Brasil e do mundo. Obrigado porque o Senhor sempre nos cobre de bênçãos e de alegria. Obrigado, porque você também é uma bênção do Pai Eterno, sempre com a gente ao redor desta mesa e sempre com a gente falando na TV das bênçãos do Pai, você também fala. Você entra em contato conosco já agora, 62-3506-9800, 62-3506-9800, é o contato em que você fala com a gente por WhatsApp. Olha que luxo! Você manda uma mensagem e pergunta, e aí, como é que está a TV das Bênçãos do Pai? Como é que está a construção da nova Basílica? E a gente vai contar e mandar para você material, comunicar com você muita coisa boa, no barulho dessa criançada aqui do lado, um foguete ali do outro lado, e a gente vai barulhar ao redor desse fogão aqui, porque não é problema não. Sinal da alegria e da festa que todo dia celebramos com você aqui em nossa TV das Bênçãos do Pai. Você se envolva com esta causa, abrace esta causa, porque a causa de hoje, neste fogão, vou te explicar agora. Olha só, nossa receita tem fartura, não tem? Sempre que gravamos esta receita, é uma manhã toda de preparação, organizamos e você vê essa quantidade exagerada aqui, porque hoje tem duas receitas. A primeira, a minha, e o que sobrar dessa receita, o material que sobrar vai para a geladeira e a gente vai ter uma convidada super especial que saiu da casa da competição do Soborô e vai vir pegar para você o que pode ser feito com o que sobra de um frango, peito de frango, feito na chapa, com milho verde, linguiça, muita cebola, alho poró. Essa é a nossa base. Peito de frango, linguiça, milho verde, cebola, alho poró. Sobrado isso aqui, nossa convidada vai fazer uma receita show para esse tempo de frio. Vamos fazer um negócio que você vai ver. Forrar o fundo da panela de pressão com cebola. Depois você vai ver o que vai virar essa gororoba aqui. Porque esse aqui vai dar um sabor danado nesse frango. Pronto. Agora,
linguiça de frango do Mercado Municipal de Trindade. Olha o tamanho. Você acha que a gente é bom de apetite? Deixa eu te mostrar aqui para ver se essa peãozada que vai almoçar aqui é boa de apetite. Tem uns 3 metros de linguiça aqui. Bora lá. Isso não é problema para nós, não. Isto agora. O óleo para não queimar. E a gente não põe água. Isso mesmo. Sem água. Só óleo e cebola. Travou aqui. Puxou para cá. É a base primeira da nossa receita. Para a turma dos carreiros, a turma do carro de boi, que já prepara para vir para Trindade, um sabugo e uma palha para levantar esse fogo. A base é esta e o milho cozido na espiga, uma aventura que eu gosto. Aprendi essa receita, sabe onde? Longe daqui, lá no México. Fiquei encabulado com o tanto que fica saboroso quando o milho é feito desse jeito. Cozinha ele aqui e depois, vamos ver se a tampa entra agora, isto. Deixa eu melhorar aqui, acho que tem que quebrar. Para a tampa caber, vamos quebrar essa espiga. Isso. Pronto, panela de pressão no fogo, bora lá. A gente vai colocar e já vai preparar aqui para picar o filezinho do peito de frango para você ver como prepara. Organizado aqui. A gente vai agora. O barulho da criançada aqui do lado vai e volta, mas é bom demais, porque é o futuro desse imenso Brasil na escola, né, minha gente? Então, se você escutar uma chiada aí, não assuste não. Nós vamos tirar essa pelinha que cobre o peito, porque ela não deixa o tempero envolver o frango. Penetrar e você vai acompanhando essa receita. Qual é a base principal dessa nossa conversa aqui? É o seguinte, faz o cubinho um pouquinho maior, porque a chapa do fogão a lenha é bruta e para você não perder a oportunidade de ter um frango com sabor mais suculento, aí a gente faz um pouquinho maior, que a gente quer ele por dentro bem saboroso. Vou limpar tudo aqui, picar assim, depois nós vamos temperar esse peito de frango e depois de temperado, aí sim nós vamos deixar descansar uns 15, 20 minutos o tempero penetrar bem, tá vendo? Você já vai picando e tirando essa pelezinha. Essa pele ela não deixa o trem ficar saboroso. O trem, sabe o que é o trem já, né? Nós aqui em Goiás, o trem é para qualquer trem, a gente fala um trem. Quando a gente fala o trem, você olha para o que a gente estiver mexendo. Aquilo que a gente estiver mexendo é o trem. Então, essa pelezinha, ela pode ser aproveitada depois para passar na chapa e fica ruim não. Fazer ela fritinha. Isso aqui, ó, já que a gente tá falando de soborô, essa pelezinha desse jeito, você faz ela fritinha
E depois pode fazer uma panelinha com ela tranquilamente, porque ela não é boa para o frango na chapa. Mas cozida não tem problema nenhum. Ok? Não joga fora isso não. Isso aqui eu já levo, já guardo. E é perigoso até que no soborô da surpresa que a gente vai ter hoje, a gente faça o aproveitamento disso aqui. Agora, vai chegando o mês de junho, pipoca Brasil afora, sobretudo no Nordeste, nossas festas juninas. Aqui em Goiás, a seca já é bruta em pleno maio. A chuva pararam muito cedo, nós não estamos bem de chuva, mas essa receita de hoje dá para inspirar você aí do Nordeste e de boa parte do Norte, que tem milho verde com fartura. Nós aqui não. O nosso milho verde aqui é tudo de irrigação e processos muito complicados, que para a saúde do clima a gente tem conversado muito se é saudável tanta lavoura irrigada assim. Nós vamos ter que repensar nossa forma de alimentar, nossa forma de comer, porque ela tem decidido muito a forma nossa de lidar com a natureza, e a natureza está sofrida. Último pedaço do peito de frango. Lembrando que nós vamos deixar uma reserva dele para fazer o soborô, a surpresa de hoje. Você vai ver o que um peito de frango, aquele trem que vai para a geladeira, parece assim desbotado, sem graça, vai virar um super prato original na mão de uma das cozinheiras que domina a bancada da festa de Trindade com receitas aqui para multidão. Caiu no gosto do padre João Bosco, é cozinheira de alto quilate, não é qualquer coisa não. Daqui um pouco você vai ver. Chegamos aqui, limpo a mão e vou ver como é que ficou a linguiça aqui. Já saiu a pressão. Olha só. Olha só. Ó. Eu quero isso. Ela tá derretendo. Agora, como não pôs água, tá a cebola de lino lá no fundo. Eu vou chegar um foguinho aqui, ela vai fritar, vai dourar, porque essa borra, depois vou tirar o excesso de óleo, e aquela borra, aquela pasta que vai virar a cebola e o caldo dessa carne, vai ser uma base importantíssima para dar um super sabor nessa carne aqui. Prepare-se. Escutando? Dá para ouvir? Dá para escutar esse cheiro? Aguarde. Tem noção não do cheiro desse trem aqui, minha gente? Que é isso? Já fez a rapa que eu queria lá no fundo, é isso. Não quero que pesa demais, porque agora eu já vou tirar para ela esfriar, para a gordura separar, e depois, aí sim, você vai ver o acabamento final, que show que vai ficar. Esse milho também já cheirou cozido, vai ficar só mais um minutinho. Enquanto isso, nós vamos agora fazer o seguinte. O tempero maravilhoso para esse frango, peito de frango aqui. Aqui é bom que a gente põe tudo em cima da mesa desse jeito, não tem problema, já está higienizado. Nós chegamos bem cedo aqui, tem uma equipe boa que já preparou e organizou o ambiente para a gente pegar tudo higienizado. Vou fazer uma pasta meio bruta com esse bichinho aqui, uma pimenta bode, três pimenta malagueta, vamos pegar uma amarela também. Uma amarela,
uma verde, porque hoje o trem está meio frio e essa turma está precisando de... Vou colocar uns tomatinhos desses, só para dar aquele sabor meio ácido, limão. Nesse tempero vai. Eu quero depois brincar com o colorido dessa carne. Eu vou fazer uma carne colorida mais amarelada e outra mais avermelhada do urucum, para você ver a beleza, que o charme que dá. Alho com casca e tudo, não é problema de jeito nenhum. Pega um mais fácil aqui. Bora lá. Duas cabeças de alho. É isso. Pronto. Agora a gente pega... Aqui tem 3 quilos de carne. Vai. 2 colheres e meia de sal, porque a linguiça ali já tem... sal. Olha, uma coisa importantíssima. Agora, para a festança de São João, eu tenho aprendido muito com a cozinha oriental e tenho me aventurado a fazer frango com gengibre. Pensa um trem que realça bom o sabor, é o gengibre na carne de frango. Isto. Agora, ervas finas. Vai tudo. 2 dedos de óleo de gergelim torrado. Gergelim torrado. Meio copo de óleo. O sal já foi. Bora lá. Segura o barulho. Zerado, minha gente. Que cheiro. Agora você segura aí. Você viu aqueles retalhos do peito de frango que eu fui separando, não é? Para te mostrar que sobrou é desperdício zero. Ó, nós vamos fazer isso aqui também. Vamos temperar e vamos dar uma cozida nele, porque esse aqui, diferente de passar na chapa, esse aqui vai... Eu vou colocar uns 5 minutos na pressão, você vai ver já depois pronto. Não precisa nem te apresentar os detalhes, ok? Nas gamelinhas mais charmosas do povo, do artesão aqui de Goiás. Olha que mimo. Assim. E essa aqui vem pra cá. Deixa uma rebarba desse tempero, porque eu quero fazer um feijãozinho daquele bom, temperado. Ervas finas, alho, pimenta, sal, azeite. Como é que peito de frango vira um trem cheiroso desse tanto? Vou tacar a cebola aqui para ela dar uma encorpada também. O milho já cozinhou. Segura aí. Vou tampar essa gamela. Vai descansar 15 minutos e eu já vou preparar para a gente vir na segunda parte com o soborô e a minha receita, no acabamento da minha receita e a receita surpresa do soborô, o reality, que está surpreendendo muita gente com coisa boa, saborosa e bonita. Segura lá. É só tampar aqui e deixar descansar. Vamos para um rápido intervalo. Vou limpando a cozinha. Fique aí, ligada. Tá
Ficou mais fácil dedicar tempo e devoção ao Divino Pai Eterno. Baixe gratuitamente o aplicativo do Pai Eterno para smartphone e tablet. E tenha com você conteúdos exclusivos do Pai Eterno 24 horas por dia. Nele você pode acompanhar as novenas do Filhos do Pai Eterno, do Perpétuo Socorro e ao Sagrado Coração de Jesus, além do Santo Terço. Basta clicar no ícone Novenas e escolher o programa e qual edição deseja assistir. Fique conectado com o Pai Eterno a qualquer hora, em qualquer lugar. Voltamos! E o trem aqui hoje vai render. E vai render mais ainda porque você vai abraçar essa causa nossa, que é sua também, é a causa da evangelização. É só pegar aí um WhatsApp, registrar esse número no seu celular, vai virar um contato de WhatsApp 62350698006235069800. 62350698006. É o contato para você abraçar essa causa e divulgar para o mundo esta obra de evangelização. Bora lá? Abraça essa causa. A linguiça já está bem cozida porque a finalidade dela é dar um sabor daqueles para o nosso frango. Olha, o caldo da linguiça já reservei aqui porque também vai ser uma outra base para temperar o nosso frango que está aqui. Mas a arte da TV é a arte do soborô desta semana. Nós estamos numa etapa super quente. Você está acompanhando o nosso reality e a gente vai organizar agora a receita surpresa com uma convidada toda especial. Dona Vânia, bem-vinda! Obrigada, padre. Bom dia. Bom dia. É um prazer estar aqui. Prazer nosso. Pelo convite, tá? Muito feliz. Diga um oi para o povo que te assiste. Oi. Bom dia a você que nos assiste pela rede Pai Eterno, a rede da bênção do Pai. E aí, muita emoção essa semana? Muita, muita mesmo. Marcou muito essa experiência no reality lá? Marcou. É uma experiência que eu vou levar para o resto da vida. Ei, coisa boa. Dona Vânia é goiana, vizinha daqui de Trindade. Nasceu Sim. onde? Sou de Araçu, mas tem muitos anos que eu moro aqui em Trindade. Pode mandar um oi pro povo de Araçu, porque quem nasceu lá, aquele povo ama a TV Pai Eterno. A vocês aí da minha cidade de Natal, minhas tias que moram lá, primas, continuam nos assistindo. Um grande abraço para vocês de Araçu, região de Iúmas, aquele mundo inteiro maravilhoso de devotos do Pai Eterno, porque o povo ama o Pai Eterno, né? Ama o Pai Eterno, ama sim. Então... Dona Vânia, então hoje nós estamos aqui com uma receita que é fazendo um peito de frango com milho verde e a senhora e linguiça, alho poró, e a senhora foi convidada para ensinar a gente como aproveitar quando sobra peito de frango, que costuma ser sem graça, não é? Sem graça, né? Porque é uma carne seca, né? Seca. Não, mas vamos dar um sabor, né? Na roça a gente falava, um trem embuchado. É verdade. Mastiga, mastiga e não desce. Vamos criar? Vamos. Bora lá, então eu vou... Eu vou organizar a nossa mesa para a receita da Dona Vânia e você segura aí. Na geladeira tem umas coisas, sobras típicas de um aproveitamento difícil. Tem que ser muito boa cozinheira para fazer. Pode fechar, Dona Vânia. Chega aqui perto de nós e vem dizer para a gente... Sobrou. Num domingo, numa refeição de mutirão, muita gente em casa, sobrou um peito de frango desse jeito, uma linguiça. Ah, a Dona Evânia está acompanhando a manhã toda aqui, ela viu aquele resto com a pelezinha do peito de frango que a gente poderia jogar fora e que muita gente joga fora, né? Joga fora. Aham, não aproveita. Nós cozinhamos com aquele mesmo tempero que fizemos e a Dona Evânia vai agora... tomar conta dessa cozinha e dizer o que, que a gente vai fazer. Bora lá? Bora lá. Bom, seguindo a linha, né, que não é o... A senhora... Não agora... desperdício, né? Isso. A gente vai aproveitar o peito frango com a linguiçinha, o milho e vamos fazer um caldo. Como aquele peito foi feito na chapa, ele não tem um ponto muito bom para fazer caldo.
precisa chegar um pouco na... Chegar mais um pouco e dar uma desfiadinha nele. Na pressão? Ele, porque o caldo, ele não pode ter um pedacinho, né? Perfeito. Tem mais desfiado. Bora lá? Vambora. A senhora pode despejar aqui? Na hora. Ótimo. Passar uma aguinha, aproveitar. É, gostei, dona Vânia. Vocês escutaram aí? Ela dizendo assim, vamos passar uma aguinha para aproveitar. É isso que é bom. Desperdício zero, é? Né? Desperdício zero. E esses, pode pôr mais uma aguinha aí? Pode, mais um pouco. Mais ou menos um copo de água, né? Isso. Porque é caldo mesmo. E já vai aproveitar, né? Essa aguinha, deu? Já com sabor, sim. Já vamos tampar. Pode tampar lá, dona Vânia. Eu vou chegar esse crivo pra cá. Hoje a lenha do Walter tá boa de fumaça no zóio do padre. Mas Deus é mais e a gente vai vencer essa fumaça. Bora lá. Quantos minutos? Uns 15 minutinhos ali. Uhum. Enquanto isso... Vou ficar aqui, né? Deixar mais miudinha a linguiça. Aqui, isso. Dar mais uma picadinha. Ótimo, então já vamos miudar aí. Tem faca aí, dona Vânia? Aqui, ó. Pode miudar. Dona Vânia, a senhora é casada? Casada. Quantos anos de casada? Já vai para os 34 anos de casada. Ô, 34 anos. Quantos filhos? Dois. Que bacana. Já está todo mundo grande? Já, moça e rapaz. Mora aqui? Um casal, mora sim, mora comigo. Já casou, tomou rumo na vida? Não, meu filho tem uma namorada, tem muitos anos, tá? Tá escutando, né, filho? Namorada há muitos anos, ela está dizendo. Pega essa nora e casa, rapaz. Minha filha tá comigo dentro de casa. Peraí, vamos descer isso pra cá. Ótimo. De novo, eu vou na regrinha da dona Vânia, ó. Aproveitar tudo. Tudo. E a filha tá em casa? Tá em casa. Trabalha fora? Trabalha, sim, trabalha. Hoje em dia ninguém pode ficar... Pode não, né, padre? Tem sem casa. Trabalhar não, né, dona Vânia? É. Então, a senhora participou de quantas disputas lá? Três? Duas. Duas? Duas. E aí? Muita emoção? Muita. A primeira receita foi o quê? A primeira eu fiz uma torta de arroz, que uhum. Era as sobras de final de ano, né? Aham. Uhum. Aí era... Tinha lá pernil assado, frango assado, um arroz com uva, passas. E a segunda receita foi o quê? A segunda foi... Já tava assim... Eu fui para semifinal, né? Uhum. Aí era... Fiz um arroz de forno com uma salada. Essa miudez aqui... Vamos dar mais uma miudada. Né? Nós vamos dar uma miudar mais. Triturar mais. É, mais um pouco aqui. Perfeito. Para não ficar tão grandes pedaços do caldo, né? Porque o perfeito. Caldo, né, tem que ser mais... Como eu já disse, esse é aquele... Rebarbe, né? Rebarba, boa expressão, dona Vânia. A rebarba do peito de frango. Tem que aproveitar tudo, né? Verdade. E fica saboroso, porque fica. Tem a musculatura, alguns pedacinhos de osso, cartilagem. É isso que dá sabor, não é? É verdade. Tem gente que não sabe disso, não é? Não. É importantíssimo isso para dar sabor. A gente tem que combater muito o desperdício, tem. Né? Porque eu fui... A minha infância foi em fazenda, né? Uhum. E você sabe que fazenda é... Eu sobrou, também. Ia pros porcos, ia pro cachorro, tudo. Joga fora, tudo. Né? Na verdade, na roça é diferente, porque é na roça diferente. Tem que sobrar, né? Tem que sobrar, né? Porque tem que fazer comida que dê pros cachorros, tem que ficar uma borrinha de carne para misturar com arroz e dá pros cachorros. Verdade. Não é? Não tinha essa ideia hoje, porque hoje os cachorros da roça tudo come ração, né? Tudo é ração, né? Tudo é na ração. Bom, a senhora foi criada numa família grande? Sim, né? Nós, na família grande, nós éramos seis irmãos, oh, pai, bacana. Mãe. Como é que chamava a fazenda? Coqueiro, em Araçu. Fazenda Coqueiro, no município de Araçu. Pensa num trem bom aquela região. Bom mesmo. Se você passear por Goiás e quiser conhecer uma região belíssima aqui pertinho de Goiânia, vai lá em Araçu, não é? É. As fazendas, as montanhas, muito bonito, eu sou encantado, né? Um lugar com muito aquela bom, região. É. Lá agora há pouco, nos últimos anos, teve um padre que fez muito serviço lá. Eu tenho muito tempo que eu não vou lá. Muito tempo. Tem muito tempo que eu não vou em Araçu. Padre Márcio, padre Marcinho trabalhou muito naquela região. Pois é. Pronto, então, a senhora, na experiência da roça e também mãe de família, dona de casa,
cozinheira da festa. Funcionária pública, aposentada. Ah, é? A senhora trabalha, fazia o quê? Eu trabalhava na escola, fazia merenda, olhava as crianças. Ah, que bacana, credo, estou falando com merendeira, imagina. Imagina, hein? Uma merendeira, olha a arte. É. Sabe que a primeira receita que eu gravei no programa Receita do Padre foi exatamente uma receita que o forno estava ruim, não foi bom não. O forno nosso estava fraquinho demais. Mas é exatamente uma receita que eu fiz em homenagem às merendeiras. Ai, que legal, hein? É. Pensa. Eu fiz o chapelão. Você já viu o chapelão? Feito com polvilho, bem mole, que na roça chamava mentira, que fazia Sim. frito. É o nosso café da manhã para ir para a escola. Não é? Eu fiz o chapelão, aquela mentira assada, que vira, alguns chamam de orelha de elefante. Eu fazia na manteiga. Não é? Igual... Não é? Indicava manteiga. Olhou. Quando a gente estava. Mas era ruim, muito bom. Quando a gente estava meio ruim do estômago, ficava embrulhando. Nossa, a gente na roça era. A ver, um biscoitinho frito, né? Polvilho. Quando não tinha, esquentava arrozinho branco, cebolinha verde. Vamos acelerar essa picada aqui e continuamos já preparando outros ingredientes. Tirada a pressão, vamos lá, testemos aqui, dona Vânia, dá uma amassada aí para o povo tá ver no que, ponto, que, tá. Que pé que tá. É, já tá. É? Ó, para você, está aí a extravagância do prato. Dá para fazer assim, né? Dá. Só vai rapando aqui para dentro. Dona Vânia. Acho que tem pouca coisa que marca a vida da gente de criança quanto a convivência com o ambiente de escola, né? Verdade. E merendeira é uma figura muito importante na vida das escolas desse Brasil afora, porque eu não sei a senhora, mas a maior parte das nossas merendeiras às vezes tem que fazer uma arte extraordinária com merrecagem de recursos, e como, né? E como? É fazer... A senhora já cuidou de merenda em períodos assim, de escassez de recurso para merenda? Assim, eu não alcancei, tanto porque graças a Deus Chegou aqui... Ficou um período bom, né? Bom, aqui os governantes cuidam muito bem, né? Uhum. Dessa parte aí. Agora mesmo, ontem mesmo estava conversando com uma pessoa que também trabalha na merenda. Ela disse que tá muito bom mesmo, assim. Que beleza. Faz, quase que um almoço, né? Que bacana isso. E às vezes tem até a sobremesa para as crianças. Que bacana. Que bom. Mas não é a história do Brasil inteiro, né, não, dona Vânia? Não é, né? Não é a realidade de outros estados, né? Esse caldo aqui eu posso pôr aqui? Pode. Pro povo ver como é que ficou? Olha. Ó, olha. Olha. Tem uma rebarba aqui. Só quer me dar serviço? Pode aí, posso triturar nesse milho? Triturar o milho aí pra nós. Uhum. História de merendeira. Qual era a merenda que a senhora considerava, assim, a top, que a meninada ficava entusiasmada guardando, não, Vânia? Ixi, era o arroz, né? Arroz com carne. Arroz com carne. Arroz galinhada. É a top, né? Ixi, eles ficavam esperando. O dia da galinhada. Ah, você que é de outras partes do Brasil, talvez não saiba o que é galinhada. Já fiz galinhada aqui na nossa receita. Mas galinhada na linguagem goiana é pegar qualquer coisa do frango, não precisa ser só galinha, do frango também, faz uma boa preparada fritando e depois taca tempero e põe arroz e cozinha. Em dias frios, chuvosos, se fizer ela molhadinha, fica bom demais, não fica? Aliás, a galinhada aqui para nós tá em quase todas, né? As festas, né? Quase tudo. Galinhada é um... Uma das marcas que eu deixei em duas paróquias para onde eu fui é chegar na festa da paróquia e ter aqui tanto de coisa sofisticada e eu falar, não, gente, fazer a galinhada. Paróquia tem que ter comida popular, né? É, uai, verdade. Por favor, aqueles trem caro, inacessível, eu brincava, ó,
Eu quero ter o prazer de ver aquelas famílias mais simples, com 3, 4, 5 filhos, pegar um prato carculado de comida, um refrigerante daquilo assim, e sentar e comer muito arroz com galinha. Tritura bem ou tá bom? Não, tá bom, tá ótimo. Pensa se eu errar com uma merendeira de escola. Tá doido, menino. Vamos não. Ótimo. Bem encaminhado, agora é... Vamos. Isso aqui só vai dar uma fritadinha com vamos. Cebola? Vamos, aham. Então vamos lá. Agora a chapa vai queimar porque vai uma merendeira top pro fogão a lenha. Dona Vânia, vamos lá. Eu venho pra cá e a senhora me manda. O que que eu levo? Dá um pouco de açafrão, que eu gosto de dar aqui uma torradinha nele, só pra... Perfeito. Eu não gosto de açafrão com gosto cru, não. Você gosta, Fábio? Engraçado, isso é uma coisa muito goiana, né? É. Eu não concordo que a panela tá lá fervendo, vim com açafrão. Também não. Eu gosto de dar uma... E esse açafrão... É puro. É puro. É de uns amigos lá pertinho de Palmas, uns 200 quilômetros de Palmas. O seu Natal e a dona Ana, lá na fazenda. Ele, um advogado de alto padrão, alta patente, um empresário. Ela sempre com preguiça de fazenda, dona Vânia. Nunca gostava, queria que ele vendesse a fazenda. E ele falando, não, mas a fazenda vai ser o futuro. É a aposentadoria nossa, para os nossos filhos. E ela, não, vende isso. Veio a pandemia, os dois estão lá. Já aí, tem. Ó, fez. Já um refúgio, lá, né? Dois anos. Aí. Eles não quietam. Domingo passado ele estava na missa, a hora que eu fui dar comunhão, para ele o dedo dele estava amarelinho de açafrão, foi muito engraçado. Eu comecei a rir, achei engraçado a cena, porque o Natal ele é branquinho, branquinho, e o dedo todo amarelo de açafrão. Eu pensei, dei comunhão para ele. Pensei, eu tenho que falar pra ele, eu quero desse açafrão. Tá escutando, né, seu Natal? Tenha dó. Bora lá? Pô, rapaz, aí que eu seguro aqui pra senhora. Você não tá vendo essa cena porque tá bruto aqui o fogo, nós temos que esconder um pouco. Isto. E soborou é aproveitar tudo na unha, ó, gente. Dona Vânia. O soborô tem muito a ensinar para ajudar as merendeiras nas escolas? Tem, porque hoje em dia as escolas, assim, de primeiro não, mas agora quase todas, né? Tem freezer, tem geladeira, uhum. E o que sobra pode ir pro freezer, né? Perfeito. E num dia de fazer um caldo, pode juntar tudo lá e pôr, né? Perfeito. Fazer, usar tudo. A meninada gosta de caldo? Gosta. Uhum, gosta muito. Frio, chuvoso, mais ainda. É. Tem uns danadinhos que... Eu tenho tanta já saudade. Pega a vasilhinha e já fica na fila do repete, como dizer. Tia, tem repete. Vai isso agora? Pode. Uhum. A senhora estava contando que os primeiros tempos de escola... Seu foi em escola rural, né? O primário a senhora fez na escola rural. Sim, os dois primeiros anos meu foi em escola rural. Ei, que bênção, hein? Eu também estudei os dois primeiros, não, até a quarta série. Depois fiquei uns 5 anos sem estudar. Eu vim embora para Goiânia com a quarta série, com 18 anos para começar a quinta série. Ah, um pouco. Vai. Isso aqui tem que... O calor do fogão a lenha é bom que leva tudo para a pancada. E agora, vai botar uma aguinha quente. Põe água, né? Tempo da senhora na escola. Aí já deu, padre. A senhora pegou aquele período que tinha uma merenda que chamava arroz doce de trigo? Não. Não? Não, esse não. Eu vivo perguntando às merendeiras do meu tempo, da minha idade. A senhora é mais nova que eu, tenho 58. A senhora tem... Ei, eu tenho 61. Oh, mais uma na minha casa. Mas eu não cheguei a ver esse arroz doce de trigo, não. Era o trigo que cozinhava e fazia arroz, do tipo arroz doce, mas com trigo. Mas era um trem gostoso, absurdo. Já vai? Pode. Uhum. Ó, o milho triturado. Dona Vânia,
Se não tiver milho verde, essa engrossada pode ser feita com muita coisa, não pode? Pode. Por exemplo? Na farinha, né? Mandioca. Na mandioca. Farinha de milho. Uhum. Farinha de milho fica bom demais, não fica? É bom até pra mulher que acabou de dar a luz. É, tá de resguardo, né? Mulher de resguardo. Aliás, na fazenda separava as galinhas, né? Separava as galinhas. Papai detestava cozinha, mas minha mãe deu a luz a 10. 10. E cada vez que a minha mãe ficava de resguardo, ele tinha um prazer em fazer. E a gente ficava olhando pro tamanho da panela, porque a gente queria comer a sobra daquela comida da sopa. Mamãe. Aí, mas é bom mesmo, né? Agora vai ferver. Você pensa que hoje em dia a gente faz, parece que não tem aquele gosto. Tem. Não tem. Até porque as farinhas de hoje é de milho transgênico. É, os milho de hoje não é mais aquele milho pilado no pilão. Vou pôr um pouquinho de sal aqui também, sim. Isso. O sal tem jeito de pôr, mas não tem jeito de tirar, né? Hoje o padre vai apanhar nessa cozinha, porque aqui é uma merendeira. E merendeira é show, moçada. E tá bonito. Ó, tá? Olha. Não, esse é demais da conta. Olha a cara desse trem, minha gente. Olha isso aqui. Você segura aí, que já tá fervendo. Já vou arrumar o cenário todo aqui agora. Isso aqui em 5 minutos fica pronto. Fica. Uhum. Eu já vou arrumar o cenário, cuidar dessa fumaça e a gente vai encaminhar para os acabamentos surpresa desse sábado. Dona Vânia. Sim. Essa técnica aqui eu já falei, mas eu vi no México. México se come milho demais. Ah. Na verdade, o nosso milho. O milho do planeta veio daquela região, Peru, México, Bolívia, é esse povo que inventou essas coisas. E lá, eles, um frio danado à noite, na rua, eles cozinham o milho desse jeito aqui, corta e jogam uns molhos de pimenta com creme de leite, com nata de leite, pensa, tudo quanto é tipo, mas pensa num trem bruto e saboroso. E eu queria que você aprendesse a fazer isso aqui, que às vezes, aquela técnica de refogar o milho verde, murcha ele, esquenta e tira aquele sabor, sabor, né? Puro sabor dele. Né? Perfeito. Isso aqui, depois, vocês não vão poder saborear, mas Dona Vânia e a turma que está trabalhando vai. Depois, a gente serve isso aqui com um frango temperadinho. Dá um contraste tão saboroso, eu acho que essa já é a terceira ou quarta vez que eu trago essa alternativa de fazer milho para mostrar para o povo na TV, porque o povo faz muita pergunta, não, mas como é que faz? É só cozinhar na água pura, sem nada, não põe sal, não põe nada, na água pura, e ele ainda quente, está na fumaça e corta tá ele. Quente, corta e tempera do jeito que você quiser. Combinado? Segura aí que a gente vai rematando isso aqui para a parte final dessa receita. Minha gente, a chapa tá esquenta. Tá quente, né, Dona Vânia? Não tá esquenta não, tá quente. Essa tá bruta. Bora lá, meu povo. A senhora é capaz que não passou por isso, não? Daquela época em que a gente, com uma cebola, fazia comida a semana inteira? Não, mas eu via minha mãe fazendo isso. Via? Aham. Uhum. Uma cabecinha de alho fazia 3, 4 refeições. Não era? E aí se achasse um pedacinho de alho na comida. Nossa! Era bronca na certa. É. Olha o tanto que essa chapa tá bruta, minha gente. Gente. Tá? O padre vai ter que encarar. Bora lá. Esqueci
senhora falou que tá meio fraquinho no sal, né? Que hoje tá meio frio. Preciso encorpar esse sal aqui. Dona Vânia, a experiência de cozinha em casa, todo domingo reúne muita gente, nem tanto? Não, hoje em dia não. Não? Não, mas já foi de reunir muita gente. Na época que minha mãe era viva, meu pai, era sagrado, todo domingo juntar todo mundo. Por que que mãe morre e a gente esparrama, hein? Esparrama. Em casa também. Uhum. Mãe morre e a gente esparrama. Uhum. Nós éramos 6 irmãos. E meu pai e minha mãe. Aí agora a gente só ficou em 3 irmãos. Então. Sério? Uhum. É eu, uma irmã e um irmão. E assim, reúne mais eu e minha irmã. Meu irmão é mais afastadinho um pouco, mas a gente tá sempre junto. Segura, minha gente, segura que o trem tá pegando. Minha gente, hoje o padre tá chorando de emoção com a lenha boa de fumaça e com as histórias bonitas da merendeira Dona Vânia. Dona Vânia já me falou que o sal tá bom, o arroz está pronto, o feijão tá pronto e eu agora vou arrematando . Eu assisto muito vídeo de cozinha do povo da Ásia, Japão, China, Vietnã. Eu gosto demais. Índia. E lá, eles fazem muita comida desse jeito aqui. Demais, demais mesmo. E essa mistureira maluca. Essa linguiça já é meio fria, ela vem pra cá pra esquentar agora. Vamos lá. E eles fazem muita comida de rua, assim, essas comidas muita. Na rua, porque a gente tem muito em filme, né? Cozinha muito na rua. Muito. Comida de rua é a base desse povo da Ásia. Como eles gostam de comida de rua. Olha, aquele caldinho maravilhoso, nós vamos aproveitá-lo agora. Só que eu vou fazer um negócio aqui, uma arte. Como eu quero... Ah, eu deixo aqui mesmo. Vamos colocar o milho, derramar esse caldinho, misturar e a gororoba tá pronta. Será que presta? Será? Bem gororoba. O sal tá bom pra suave. Tá bom. Posso botar um salzinho aqui nesse milho? Aí no milho, sim. É bom, né? Aham. Ah, já que a senhora é cozinheira e merendeira... Então veja como é que tá o sal desse caldo de linguiça, porque ele pode ser encorpado e o padre errar a mão. Não, pode colocar. Pode, né? Na verdade, vou colocar aqui, né, Dona Vânia? Melhor ainda. Deu? Põe mais um pouquinho. Aí. Aí. Vou desobedecer a merenda. Oh. Bora lá. Agora é o seguinte. Esquentou aqui, cozinhou isso, o que é que eu quero? Eu quero comida saudável. Então, para ter comida saudável, tem que tirar o excesso de óleo, né? Tá muito. Vamos tirar. Porque não fica bom o padre dar um testemunho de uma comida oleosa desse jeito aqui. Que a gente tem que ajudar a educar, né, Dona Vânia? É verdade. Pronto, faz bem pro coração, né? Olha o tanto de óleo. Agora você segura a cena aí. Tem esse milho pra cá. Esse aqui é meu porque eu não como carne. Eu mereço. Aí ele faz uma gororoba dessa e não come, né? Agora esse caldinho vem pra cá.
Agora eu vou puxando a linguiça para esse milho, para ela passar o sabor. Dona Vânia, vê se tá muito puxado no sal. Aguenta? Aguenta, né? Tá bom, hein? Tá no ponto. Zerado, minha gente. Nós vamos agora fazer os arremates finais aqui. Olha só. Eu vou tirar aqui, porque vou colocar esse alho poró aqui, porque vou misturar esse alho poró agora devagar, encorpar ele com esse milho, porque esse alho poró é para dar o colorido que nós precisamos para esse milho. Feliz, Dona Vânia, pela senhora estar aqui, viu? Pois estou também feliz. Tô gostando muito, viu? Estar aqui participando. Bom demais. E aprendendo, né? Bora lá, vamos organizar, botar os cheiros, botar nas vasilhas e preparar a mesa e você aguarde para surpresa. Trem que tá bruto, minha gente. Bora lá, Dona Vânia? Bora lá, né? Ai! Jesus, tá pesado. Ô, meu Pai eterno, que coisa boa e abençoada é isso aqui. Mas, olha a comida da merendeira. Tá aqui. Que show, Dona Vânia. Nosso soborô tá aqui. Vai um, né, cheirinho verde? Vai um cheirinho verde. Pode pôr? Pode colocar. Aqui. Olha que coisa bonita, meu Deus. A linguiça ficou aparecendo. Ficou. Vamos pegar aqui a linguicinha. Que legal, Dona Vânia. É isso aí, aqui, minha gente. Com cheiro em verde. Aqui, pode pôr no dedo mesmo. Perfeito. E agora, a senhora me empresta essa gamelinha. Sim. Pode colocar aqui, senhora, sem queimar a mão. Para quem a senhora quer oferecer essa panelinha aí? Uai, a todos que estão assistindo, né? Uhum. Beijo para vocês que estão assistindo. Vocês aí, faça em casa, não desperdice, né? Nunca. Sobrou, pode congelar num dia frio, vai lá e esquenta. Esse caldinho pode congelar? Pode congelar, mesmo? Uns 3 meses, sim. Pode que congelar. Show, que legal. Só não coloca o cheiro verde, né? Para congelar, não coloca. Não é bom. E perfeito, Dona Vânia. Tem comidinha aí para uma família, umas 4 pessoas aqui, né? De uma vez, ou então quem mora sozinho, né? Pode esquentando. Dona Vânia, foi uma alegria enorme. Pra mim também, tá? Beijo, obrigado. O senhor também, gostei. A gente muito, tá? Sempre aprendendo. Obrigado, gente, nós vamos ficando por aqui. Vamos mostrando pra você essa textura dessa carne. E pra você, hoje eu não vou servir um prato, não. Eu vou servir a chapa inteira. Olha isso aqui. Bonito, né? Lindo, lindo, lindo. Saboroso, né? Ó, até sábado que vem. Mais soborô e mais receita do padre todo sábado de manhã. E você abraçando essa causa, porque você é muito importante para nós. Até lá. Amém. Beijo.